Para você que nos acompanha aqui no Rápido no Ar, tarde desta quarta-feira, dia 18 de janeiro, trabalhos de equipe de Força Tátira, cidade de Limeira. Tenente Rocha, 2 motos de grande porte recuperada, 2 criminosos presos e 1 arma de fogo tirada de circulação. Como foi esse trabalho? Boa tarde. Boa tarde, Veloz. A gente deslocava pela rodovia Anhanguera, sentido interior, quando na altura do KM-138, mais ou menos ali da rodovia Anhanguera, nós visualizamos 2 motocicletas no acostamento da rodovia e percebemos que aparentemente os condutores estavam trocando a posição de condução das motocicletas, né? Isso despertou a nossa atenção e logo em seguida eles já empreenderam alta velocidade pela rodovia e nós fomos no encalço. Poucos segundos depois, o Copom irradiou uma ocorrência, dando conta de que 2 indivíduos, transmitindo as características, que eles tinham feito um roubo à motocicleta no município de Limeira e rumaram sentido à rodovia Anhanguera. As características que foram passadas pelo Copom batiam com as características daqueles indivíduos que a gente tinha visto na rodovia. Então fomos no encalço deles, eles perceberam a presença da viatura e iniciaram a fuga. Na altura ali da praça de pedágio da rodovia Anhanguera em Limeira, um dos indivíduos, ele tentou passar pelo limitador de velocidade do acostamento da praça de pedágio e caiu ao solo. Este foi preso em flagrante ali no local. Com ele foi encontrado um revólver calibre 38, pertences da vítima daqui do roubo de Limeira. O outro indivíduo continuou a fuga em direção a Araras. De imediato, nós já transmitimos as informações na rede de rádio, características das vestes, da motocicleta e o sentido tomado. Lá em Araras, depois fomos informados de que outra equipe policial havia conseguido a abordagem e recuperado essa outra motocicleta e prendido mais um dos infratores. Então os 2 estão sendo apresentados aqui no plantão policial de Limeira? Sim, os 2 presos em flagrante, né, em coautoria, no roubo que aconteceu na data de hoje. O que chama a atenção é que uma das motocicletas foi roubada por eles num dia antes, provavelmente, e ela foi utilizada no deslocamento até aqui o município de Limeira. Um deles é de Porto Ferreira, o outro de Conchal, em conluio, né, deslocaram na data de hoje para fazer o roubo. Uma notícia muito boa para os proprietários da motocicleta, tenente, né? Provavelmente aí muitos, como já aconteceu, às vezes não tem seguro da moto, e uma notícia dessa para eles é bastante relevante. Com certeza. As vítimas compareceram aqui no plantão policial e obviamente ficaram muito agradecidos pelo trabalho que a polícia vem realizando no município de Limeira. Esses autores, eles atuam tanto aqui no município de Limeira quanto pelo que foi passado, foram reconhecidos em outros roubos em municípios da região. Os 2 são de cidades vizinhas? Exatamente, um de Conchal e o outro de Porto Ferreira. Já possui algum tipo de passagem pela polícia? Sim, ambos possuem. Muito obrigado, tenente Rocha, meus parabéns pelo trabalho. Eu agradeço, a Polícia Militar e a Companhia de Força Tática, nós estamos à disposição.